Hoje, logo depois de viver a vida. Ô, Gui, pausa o seu vídeo. Ó, não precisa tirar meu braço. Pausa você. Fluminense e Corinthians ao vivo. Pausa. Hoje, logo depois de viver a vida. Pausa, Guilherme, pausa o vídeo. Pausa aqui, você. Licença, Gui. Ó, oh, aqui, ó. Antiga, viu? Muito antiga. Um sabu pra paixão. Oi, pausa o vídeo. Pausa aí. Pausa o vídeo. Okay.
Pausa aqui, ó. Pausa aí, você.